merda! Foda-se, eu vou pro helicóptero, tchau pra vocês. Tchau pra vocês. Eu vou pro helicóptero sozinho, o helicóptero tá fugindo! O helicóptero tá fugindo! O helicóptero tá fugindo! Helicóptero tá fugindo! Jump on it! Jump on the helicopter! Jump on the helicopter! O helicóptero vai sacar a gente sacar. Tá com o lixo. You guys are stuck here. Caralho, que bosta, velho. Damn. O que foi? Ah, não, tá de mapa. Não tá de mapa. Cala a boca, baiano. Baiano, cala. Porra, eu saio sozinho. Cala-te, boludo, cala-te. Eu não vou matar mais. Ai, ai. Eu não vou matar, não. Só você andando. Sai, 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 sai. What's the main idea on the map? Vamos. Sobe, sobe. Oh, we're gonna die. Whoa, behind you.
nunca vi tanto. Ih, vai ter muito zumbi. Tem, João. Olha o que eu fiz. Olha onde eu tô. Olha o João. Oh, mas me quer. Não dá pra nadar. Eu não sei se dá pra sair daqui. Eu tô onde eu tô agora. E agora, João? Avança, deixa essa. Esse é o problema, não sei. Vai lá pegar o risco pra trás. Reflexe, bro. Vai se fuder. Olha minha record. Tem um conteúdo. Oh well, that's just all if I guess. You know when you don't have another device to like kill it. Or have another screen. If you have full screen, Morre sozinho aí, otário. Mintela. Eu tô com medo de onde eu vou nascer quando eu morrer. John, tô morrendo. João, ainda não tô morrendo. Morri. Não! Não, mas vai ser agora. Depois que fechar, eu acho que depois que fechar a porta vai. Depois que fechar a porta aí, ó. Aí eu sou otário, Pula. Você é um cuzão, né? Você coloca a sentinela e fica só atrás dela, né, seu otário? Você é um cuzão, seu merda. Você é um merda. Sai daqui, maluco, desencosta. Nossa, eu vou te quebrar todinho, vou te dar um porradão, tá ligado? Não vai dar pra tu não, tá ligado? Amor! Eu te odeio, Paulo. Vai, Paulo, eu te odeio, Paulo.
Paulo, eu vou te quebrar, maluco. Perdi tudo também. Ele. E você não fala nada?